Vamos falar da insegurança no Uberaba? Alô, povo querido do Uberaba. Quem mora ali na região da Salgado Filho, por outros lados ali, não está nada contente com o que está acontecendo. Até a parte de cima, a parte de baixo do Uberaba. Comendador Franco também. As pessoas estão assustadas. Nos últimos meses, só aumentou o número de furtos e assaltos lá no bairro. Uma mulher chegou a ser jogada no chão, ser esfaqueada por um adolescente de 16 anos. Eu quero a solução. Põe no ar. Este é o momento em que uma moradora caminha tranquilamente na rua de casa. Repare no rapaz que passa de bicicleta. Ele já desce atacando a mulher com uma faca, que era a bolsa dela. Ela resiste e é esfaqueada. Apesar da segurança ser reforçada no condomínio onde a mulher mora, ela foi assaltada bem em frente, exatamente neste trecho aqui, por volta de 9:30 da manhã, quando estava indo trabalhar. Por causa da ação do adolescente, de 16 anos, ela teve que mudar a rotina. Não quer mais passar por aqui para poder pegar o ônibus. Maria, de 53 anos, teve ferimentos no rosto e nas mãos. O adolescente não conseguiu levar a bolsa, mas o susto não será esquecido tão cedo. Quando eu vi que eu ia ser assaltada, a única coisa que eu pensei, vou correr para o condomínio, né, onde eu moro. Mas não deu tempo. Ele me empurrou, ele foi me agredindo. Ele falou, ah, eu vou te matar, me dá a bolsa. Mas assim, a princípio eu achei que eu tinha entregue a bolsa para ele, né? Depois é que meus filhos falaram que eu não tinha entregue. Eu caí e mesmo eu caída, ele o tempo todo com as facadas e dando facada, não estava nem aí. Eu vou te matar, eu vou te matar, eu vou te matar e foi terrível. Um motociclista que passava no momento do assalto conseguiu correr atrás do adolescente, que foi apreendido pela polícia. O caso foi na rua Cajamanga, próximo ao Jardim Icaraí. Esta jovem, que não quer se identificar, conta que já foi assaltada várias vezes nesta mesma rua. Da última vez, eu estava descendo do ônibus, chovendo numa sexta-feira, não tinha ninguém na rua, os caras me abordaram com um facão e levaram todos os meus pertences. Quem mora na região reclama dos frequentes assaltos. Realmente está muito perigoso, a gente está à mercê dos ladrões aqui nessa região. Meu filho foi assaltado aqui também, levaram o celular, levaram jaqueta, o menino armado, também de bicicleta, armado. Então a gente fica à mercê, a gente se torna refém deles.